gente, bom dia! Hoje é segunda-feira por aqui. Segunda-feira é sempre dia de organização da casa, né? E minha casa, ela tá sempre uma bagunça na segunda-feira. Mas hoje, esta segunda-feira, ela tá três vezes mais. Porque a gente não passa o final de semana em casa, né? Se você não assistiu ao último vlog aqui do canal, assista. Foi o final de semana que a gente passou na casa dos nossos pais, em outra cidade. Então a gente chegou ontem à noite, era 8h30 da noite. Então a gente só largou as coisas. E eu fui dar banho na Alice, fazer ela dormir, e a gente também caiu na cama. Gente, eu deitei aqui, eu fiz a lista das coisas que eu queria fazer hoje e dormi. Nossa, dormi muito até hoje de manhã às 6h30. Muito bom. Mas o que, que a gente precisa fazer na segunda-feira depois que a gente viaja? Limpa a casa. Então, bora. Vou tentar fazer o máximo que eu consigo até umas 11h30 pra parar. Porque eu preciso fazer o almoço, né? Eu vou começar o almoço umas 10h30, 11 horas mais ou menos, na verdade. 11h30, se eu começar 11h30, meu marido chega, não tem comida, não. E o meu nenê tá aqui, brincando. Ela sempre chega o quê? Com saudade dos brinquedos, né, gente? Daí a mala dela tá aqui, ó, já tirei todas as roupas. E ela tá guardando as bolinhas, as coisas dentro da mala. Eu vou começar mostrando antes, né? Cama bagunçada, coisas no chão. Esse espelho vai continuar, a gente vai colocar ele lá no... na entrada ali de casa, né? Mas a gente ainda não conseguiu pregar. E eu, na verdade, eu quero fazer uns negócios antes de colocar ele no lugar. Então, ele vai ficar aqui. Mas o resto é tudo bagunça. O escritório também, mas o escritório até que não é tanto, sabe? É pouca coisa, assim, pra ir colocando no lugar. Banheiro tá sujo também. Nem se fala. Por falar nisso, dica pras mamães aí, principalmente quem tem dermatite. Não precisa nem ser mãe, né? Se você é adulto e tem dermatite... Esse hidratante aqui da Bioderma tá em promoção na Panvel. Não sei se tem em todos os estados, mas aqui em Santa Catarina a gente tem. Acho que Rio Grande do Sul também, né? E, gente, muito bom esse hidratante. É o que a gente usa na Alice. Ele é super hidratante, é pra pele seca, ressecada. E ele tava, se eu não me engano, R$70. O que, se você for ver, ó, ele é o de 500ml, tá? Acho que não tá com foco aqui nele. Ó, ele é o de 500ml. Se você for ver na internet aí, ele é geralmente cerca de R$120, esse grande, né? E esse aqui é o Atoderm Creme. A gente também já usou o gel, é muito bom. Aqui no quarto da Alice, eu também só vou trocar a roupa de cama dela e guardar as roupas que eu já tirei da mala, ó. Deixei tudo ali. Inclusive, tem mais um hidratante aqui, né? Agora vai ter hidratantes pra dar e vender! Ah, e outra dica pras mamães, na Panvel também tá com promoção de pamper. Gente, isso não é publicidade, tá? Dona Panvel, até que poderia, né, Dona Panvel? Mas não é, não. Comprei com meu din-din mesmo. E por último, aqui a sala, até que não tá tão bagunçada, mas tá, né? Tem que limpar. A cozinha aqui é mais sujeirinha do café da manhã, porque antes de viajar eu deixei tudo limpinho, então é mais isso. E o pior é a lavanderia, vamos ver. Aqui já começa vestígio, ó. Mochila, mala, eita, nós, né? E aqui também, ó. Carrinho dela, olha lá a boneca, onde é que dormiu. Mala, mala, mala. Aqui eu comprei lá em Tubarão, porque aqui eu não achei... esse sabão, na verdade, eu fui comprar, né? Porque aqui só tinha embalagem grandona. E daí achei esse aqui lá, tava na promoção, que é R$1.600. E ele tava R$15, se eu não me engano. Comprei também essa esponja aqui, ela é aquela não risca. Daí comprei, ó. Não risca. É a que eu sempre uso pra louça, né? Mas eu nunca tinha usado da IP. Aproveitar que eu tô mostrando as compras, deixa eu mostrar que eu passei nas Americanas, né, gente? Pra quê? Pra quê? Pra comprar o meu biscoito de polvilho favorito. Gente, comprei o doce, o salgado e compramos o de queijo também. A gente já comeu lá o de queijo. Muito bom. Mas bora lá, né, gente? Porque senão eu fico enrolando e a casa não limpa sozinha, não, entendeu? A gente tem que limpar. Então que esse vídeo sirva de inspiração, já tô sentando. Esse vídeo sirva de inspiração pra você limpar e organizar a sua casa aí também. Eu geralmente começo pelos quartos e vou vindo, né? Termino aqui na lavanderia, mas eu vou começar por aqui, porque eu preciso desfazer mala e colocar roupa pra lavar. Então, vou começar por aqui, que daí que eu já coloco roupa pra lavar. Então, bora! Thank you.
Gente, barulho de fundo porque a máquina tá lavando, mas eu já consegui limpar aqui o corredor e agora só falta o aspirador terminar esse quarto e eu vou passar pra esse, o aspirador. E ali, ó, também falta a gente pregar esse espelho na parede, mas eu gostei dele aqui. Vocês também falaram que gostaram, então eu vou manter ele aqui. O banheiro tá limpo, só falta eu esperar esse chão secar, ó, pra colocar as coisas no chão, sabe? Mas tá tudo limpinho, assim, não lavei, né, gente? Eu não lavei, né, só tapiei. Daí tava conversando com a Camis, porque a gente não se viu no fim de semana, né, quando eu fui pra lá pra minha mãe, ela tava viajando, uma viagem de casamento com Edgar, inclusive, eu já assisti o vlog deles, ficou muito legal, tô louca pra ver o vlog da viagem, e a Camila... Ai, meu Deus! Uva! Ali está aqui brincando com as frutinhas. Olha, gente, uma pera. A uva. A mamãe pode comer a pera? Pode? É o papá, né? E tem banana? Eu gostaria de uma banana, moça. Tem banana? Não tem. E milho? Tem milho? Eu gostaria de um milho para papá. Ai, banana, você achou? Muito obrigada. Nono, é cenoura. Tem cenoura. Tá bom. Bom, a roupa tá terminando de bater ali. Acho até que já terminou, mas eu vou lavar a louça, começar o almoço e daí eu estendo a roupa. Mas, gente, tá praticamente bem organizado, assim, do que tava, sabe? Estou, ai, feliz. Uma manhã eu consegui terminar, fazer bastante coisa. Gente, vocês já perceberam como a gente tava falando, a gente não sabe as outras frutas, né? Mas é algumas frutas que são mais comuns a gente pegar direto do pé e comer na hora. Mas a gente tá comendo a jabuticaba aqui, quem assistiu o último vlog, a gente pegou lá na casa da tia do Xande. E tem um pé de jabuticaba lindo, maravilhoso lá. E daí a gente foi lá colher pra trazer, né? E a gente já comeu várias lá. Lá tinha um sabor. Aqui, um dia seguinte, na geladeira... Tem outro sabor, gente, que coisa doida. Vocês já perceberam isso, como muda o gosto? Cama arrumadinha da semana, gente, coloquei rosa essa semana e tá caindo uma chuvinha que é uma delícia, uma chuvinha bem fina, aquelas que nem faz barulho, sabe, mas tá chovendo, uma delicinha. Caminha tá aqui, eu ia hoje tentar colocar a placa lá no quintal, não vai dar, por conta da chuva. Ali no canto, ó, ficou a minha caixa de crochê, porque eu ainda estou terminando, então ela vai ficar ali. Ah, mas a casa já tá arrumadinha, limpinha, uma delicinha. Gente, a casa, assim, até a lavanderia ficou brilhando. Deixa eu ir lá te mostrar. Pera, eu vou provar. Olha só a lavanderia, gente. Da bagunça que tava. Só falta eu repor ali o sabão em pó. E a máquina tá cheia de roupa, mas não tô lavando, porque tá chovendo muito. E o cesto também. Mas é assim, né? A gente chega de viagem com a casa, com a roupa pra lavar, né? Agora eu vou aproveitar, vou cortar minha unha, porque já tá muito comprida, eu não gosto.
Vou cortar também a da Alice, vou aproveitar. E eu acho que depois eu vou fazer alguma coisa de... Dos tecidos que eu comprei, que eu mostrei pra vocês no último vlog. Tô pensando em fazer alguma coisa. Ou fazer as capas de suplá, ou fazer o trilho de mesa. Mas daí eu te mostro aqui também. Gente, cortei minha unha, ó. Vocês também são time unha curta ou unha comprida? Ai, mas com bebê assim, unha curta é muito melhor. Porque a gente troca a fralda pra arranhar, né, e tudo mais. Bem melhor unha curta. Eu não costurei nada, mas eu já cortei tudo que eu quero fazer. Já tá tudo aqui cortadinho. E daí amanhã eu vou costurar. Agora eu vou lá dar janta pro bebê, programar vídeo, fazer várias coisinhas. Mas amanhã eu volto. Bom dia! Dioguinho, que já tô tomando o seu café. Amor da minha vida. E hoje, ó, panetone. Amamos. E a máquina já batendo de fundo, né, gente? Porque eu acordei, tinha um sol, eu já fui correr, né? Olha que dia lindo. Daí a gente aproveita pra lavar roupa. São 10 da manhã, mas eu já tô aqui, ó, fazendo uma carne de panela. Vai ser o nosso almoço hoje. Eu tava morta de vontade de comer uma carne de panela. Daí tô fazendo aqui, botei o tomate agora. Ah, embaçou. Botei o tomate, eu vou deixar fritar bem. Comecei fritando alho, cebola. Depois coloquei a carne, fritei também. Daí agora eu coloquei os temperos, né, cominho, páprica, tudo que tinha aqui. Piquei um tomate, coloquei também, vou deixar dar uma fritadinha. Depois eu vou colocar o extrato, a água e levar na pressão por 30 minutos. Colocamos o tapetinho aqui, ó, pra gente fazer o nosso cutinho que a gente não fez depois do café da manhã hoje, né, filha? Tá trabalhando ali, ó, o balde dela, ela tá limpando, ó. Mesa arrumada, mostrei aí pra vocês, não falei porque tava com barulho de máquina de lavar e de panela de pressão. A panela de pressão terminou de cozinhar a carne por 30 minutos, eu abri, coloquei batata, cenoura e coloquei na pressão por mais, acho que ficou quase 10 minutos, tá? Daí aqui, ó, já coloquei o macarrão, que a água tinha começado a ferver, e ali o arroz pela segunda vez, porque a primeira vez eu deixei queimar o arroz. Acabei de estender a roupa aqui no quintal, aproveitei pra passar aqui pra ver minhas plantinhas. Gente, elas estão tão lindas. Elas estão tão fortes aqui. Essa aqui, olha ali como tá verdinho, claro a pontinha. É tudo nova essas daqui, ó, quando fica assim verdinho mais claro. Essa aqui tá linda também. Ela pegou uma chuva aqui. Nossa, ela tava muito... A folha tá bem durinha, sabe? Ela tava toda desmingolada. A Jade também tá linda, enorme. O Antúrio deu uma flor. Olha que lindo. Nossa, elas estão muito lindas aqui. Vai estar dando um ventinho, ó, elas mexendo. Gente, 4 horas da tarde e eu tô aqui, ó, costurando. Tive um tempinho agora. Daí vou pegar aqui pra costurar. Depois eu e a Alice vamos lá fora pra recolher a roupa e já dar uma corridinha no quintal, porque tá um dia maravilhoso. Mas vou costurar aqui, depois eu te mostro o que é que eu estou fazendo, tá? Mas é com esse tecido aqui, né, que eu mostrei pra vocês, que eu comprei. Gente, olha o que eu fiz. Capinhas pro suplé, xadrez, fiz 4 peças. Nossa, gente, tão simples de fazer. Fiz rapidinho, num instantinho tava pronto. Muito fácil de fazer, gravei lá pro canal também, tá?
Vou deixar o link aqui para vocês, que logo logo vai ao ar lá. Fiz uma combinação com o guardanapo verde, olha que lindo que ficou. Nossa, eu amei o xadrez assim com verde, ó. Daí coloquei o prato branco e em cima o prato transparente, esse coraçãozinho que eu amo. Porque daí o guardanapo aqui aparece bem o coração, né? Nossa, amei essa combinação, olha que lindo. Acabei de colocar aqui só pra ver como é que ia ficar, que eu adoro, né? Ai, muito fofo. Acabei de recolher os suplás aqui e vou aproveitar pra falar uma coisa que me perguntaram. Como que eu lavo os suplás? Perguntaram nos comentários. Gente, eu lavo na máquina, lavagem normal, junto com a roupa, com um pano de prato, né? No dia que eu lavo... Olha que bonito esse verde com o xadrez. Calma, estou devagando. Olha o vermelho também, vai ficar bem bonito. Eu lavo junto com pano de prato, com as coisas de louça, assim, sabe? Toalha de mesa, trilho de mesa, pano de louça, eu coloco ele junto. Normal, lavagem normal, água, sabão, um pouquinho de vinagre, coloco até amaciante pra deixar cheiroso. Os guardanapos também, esses florais aqui eu acabei de recolher, ó. Como ele é 100% algodão, olha como ele amassa. Já essas capinhas aqui, ó, que eu fiz em Oxford, é muito melhor, porque não amassa tanto. E o Xande chegou em casa, a gente trouxe esse negócio, eu até já tinha colocado no dedo, não sei se vocês perceberam, eu tirei aqui só pra mostrar pra vocês na caixinha. É um anel da Fran Bagatini, ela faz joias feito à mão, gente, ela mesma quem faz, e olha o anel fofíssimo que ela me mandou. Deixa eu tentar filmar pra vocês o detalhe desse anel, olha isso. É uma menininha, gente. Eu achei tão lindo. Olha isso, dá pra fazer o colarzinho. Tem outros anéis. Tem um anel que é um nome, sabe? Você pode escolher o seu nome ou o nome do seu filho, né? Olha que fofo. Olha que fofura, gente. E assim, vem termo de garantia. Ai, é muito fofo. As coisas dela são maravilhosas. Eu tenho um colarzinho também, ó. Olha que lindeza. Ai, gente, eu amei. Eu amei. Eu vou deixar pra vocês, ó, o site, o Insta da Fran aqui pra quem quiser, tá, ó. O Xande chegou, já tá ali no quintal. Na verdade, ele tá saindo agora com a Alice. Eles vão ali no mercado comprar alguma coisa que ele vai trabalhar ali e esqueceu. Ele vai lhe comprar e eu vou recolher roupa e programar vídeo pra vocês, tudo mais, trabalhar aqui também. Então, por aqui eu vou encerrar este vlog, porque eu acho que eu já gravei muito tempo pra vocês. Vocês devem estar quase enjoada de mim já. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Gente, muito obrigada por acompanhar a gente, gostar de mim, da minha família. Um beijo enorme, que Deus te abençoe. A gente já se vê no próximo vídeo. Tchau!